Cadê sua mãe, Tara? Cadê sua mãe? Não sei. Olha lá, ela correndo lá, ó. Quem veio lá, ó. Olha a mãe, ó. Sandália de coelho aí. Dá a mão, cara. X. E só pra ver eu. Olha o surf aí. Olha o surf lá. Ó, segura. Aqui tem gente, hein? Ó, lotada de gente, ó. Estamos aqui na praça da alimentação. Preços fixos, mais bonitos. E aí, Tânia? Os brinquedos. Fica lá embaixo, aqui é comida. Aqui é pra encher a pança. Encher a barriga. Estamos aqui. Shopping Cantareira, na Praça da Alimentação. Estamos procurando uma alimentação diferente para nós, um cardápio.